Acharam que eu não ia voltar, né? Que tal dar uma lidinha na minha obra-prima? E aí, camada? Eu sou o Gustavo Domingos, também conhecido como Rei Grifo. E hoje estou aqui para falar do Guerra dos Tronos. Finalmente. Guerra dos Tronos foi escrito pelo George R. R. Martin. Foi lançado originalmente em 1996. Aqui no Brasil, ele foi lançado pela editora Leia em 2010. Com tradução do Jorge Candeias. Guerra dos Tronos é um livro, eu tenho muito para falar sobre ele e esse é um problema. Então eu vou tentar ser breve, mas se você quiser dar uma olhada no podcast do Grifo Nosso, eu tenho um podcast de 3 horas onde eu falo sobre esse livro. Por 3 horas. E aí a gente fala tudo que é possível. O podcast já é antigo, mas eu acho que basicamente as mesmas coisas que eu falei lá eu ainda acredito. Guerra dos Tronos ele é o livro 1 das Crônicas de Gelo e Fogo, a série de George Martin. É, no original, A Song of Ice and Fire. E também o nome original do livro não é A Guerra dos Tronos, é A Game of Thrones, tipo, um jogo dos tronos. Ele é um livro que se passa em um mundo de fantasia secundário, que é, no caso, principalmente um Westeros, na verdade também em outro continente. O Westeros ele é uma proto-Inglaterra, ele lembra muito uma espécie de Inglaterra. Ele é um continente insular e ele é comprido, ele parece que ele é tipo uma ilha gigantesca e compridinho. Como se fosse a Inglaterra. O Westeros é dividido em 7 reinos, e nós lemos sobre o conflito das famílias que são senhoras sobre cada reino. Na realidade, os 7 reinos não têm reis individuais. Os 7 reinos, eles no passado tinham, mas eles foram dominados por um rei que unificou todos eles. E esse rei se tornou a linhagem Targaryen. Tempos atrás, antes do livro, existiu a rebelião do Robert Baratheon, e nessa rebelião, o rei foi morto e o Robert se tornou o novo rei. E nessa história, nós acompanhamos a história já durante o reinado do Robert Baratheon. Quando a mão dele, a mão do rei, ele é uma espécie de um conselheiro muito importante, um executor, um cara que faz tudo, né, em nome do rei, que tem uma posição extremamente importante. A atual mão do rei, que é o Jon Arryn, ele faleceu antes do início do livro, e nós vemos o Ned Stark, que é o Eddard Stark, assumindo a posição de mão do rei para o seu amigo Robert Baratheon, e tendo que manobrar dentro da corte extremamente perigosa de Porto Real. É essa história. Existe um conflito de família, existem uma série de personagens, existem pontos de vista de 8 personagens, na verdade. Em paralelo, nós vemos também a história da Daenerys Targaryen. Ela é a única sobrevivente da família Targaryen, que agora ela está em outro continente, nas Cidades Livres. Originalmente, é interessante que a história da Daenerys não estava no livro. Ela saiu em uma novela chamada Blood of the Dragon. Inclusive, essa novela venceu o Hugo Awards de melhor novela, de 97. E depois, essa novela foi integrada ao livro e se tornou parte integral. Então, as primeiras edições, primeironas mesmo, do Guerra dos Tronos, ele não vai ter a história da Daenerys. Isso é interessante. É, mas depois dela foi adicionada, a novela foi picotada, digamos assim. Foi dividido os capítulos dela e foram integrados à história. Guerra dos Tronos também foi muito prestigiado, ele ganhou o Locus Award em 97, e ele foi indicado ao Nebula e ao World Fantasy Awards de 97 também. Eu não vou falar mais sobre a história, existem elementos sobrenaturais, mas eles são bem pequenos ainda no primeiro livro. Todo mundo conhece os dragões por causa das séries, os dragões eles não aparecem de fato ainda no primeiro livro. Os mortos-vivos, que são os White Walkers e os outros, os White Walkers que produzem mortos-vivos, as ameaças sobrenaturais além da muralha, ela ainda é bem pequena nessa história. E nós temos vários personagens em evidência, né? Nós temos o Eddard, o Jon Snow, a Daenerys, a Arya, a Sansa. Você pode perceber que a maior parte dos personagens que têm ponto de vista na história são os da família Stark, né? Que é a Sansa Stark, o Eddard Stark, a Arya Stark e assim por diante. E esse livro? Esse livro é tudo o que as pessoas acham que ele é? Sim, esse livro ele é um excelente início de história. Ele é um dos melhores livros, se não for o melhor primeiro livro de fantasia de uma série que eu já li. Eu já li a série até onde ela saiu, né, os 5 livros, e ela dá uma decaída na qualidade nos últimos livros. Todo mundo sabe, né, nos últimos 2 livros. Na verdade, os 3 primeiros livros eles são o ponto alto da história. Este livro, eu acho que ele introduz muito bem todos os elementos do mundo. Então ele faz com que você se empolgue bastante. E ele mostra o tipo de história que o George Martin está criando, né? De intriga e etc. Todo mundo pensa imediatamente nisso quando pensa no George Martin, mas eu já vou falar um pouco sobre a narrativa dele. Que eu acho que o George Martin ele é o mestre de criar duas emoções no leitor, que essas são a chave do sucesso dele. Essas duas emoções, elas são a empatia e a tensão. Essas emoções são muito importantes, porque a empatia ela faz com que você goste ou desgoste de algum personagem.
Então, ele é capaz de fazer você odiar personagens, mesmo que em outras histórias eles pareceriam personagens, assim, desinteressantes, mas ele consegue fazer com que você odeie esses personagens, e ele consegue fazer com que você goste de determinados personagens. Então, ele te manipula para que você goste ou desgoste de determinados personagens, normalmente usando o ponto de vista dos personagens para fazer isso. Então, é engraçado que, por exemplo, no primeiro livro vai ter personagem que vai parecer um vilão através do ponto de vista de outros personagens, mas aí nos livros seguintes ele vai começar a te convencer de que aquele personagem não é exatamente um vilão. Ele é uma pessoa normal, não que necessariamente ele é um herói também, mas que todos esses personagens são personagens cinzas, eles têm tons de cinza, eles não são personagens preto e branco. Isso não é uma história maniqueísta, não é uma história de bem versus mal. A empatia, ela é muito importante para isso. O grande poder do George Martin é a empatia. O número um dele é a empatia. Ele é o mestre da empatia, de criar personagens que você gosta e criar personagens que você não gosta. Tem muitos livros que eu leio e que eu não ligo para os personagens, eu, sinceramente. Mas aqui, ele consegue, por exemplo, fazer as pessoas gostarem do Tyrion e deixarem elas depois aterrorizadas com a possibilidade do Tyrion morrer. Porque esse é outra emoção que ele manipula, a tensão. Porque quando o George Martin criou aquela cena em que um dos personagens principais morre no primeiro livro, eu tô tentando não dar spoiler, mas não tem jeito, acho que todo mundo sabe já disso, né? Mas quando ele cria essa cena que o personagem principal morre, ele te mostra que ele não tá protegendo ninguém. Então, ele faz você gostar dos personagens e depois ele mostra que esses personagens estão em risco. Todos os livros que nós lemos são histórias de conflitos e histórias de risco. Então, se os personagens não assumem riscos, em geral, nós não nos investimos na trama, nós não ficamos assim pensando, meu Deus, o que que vai acontecer? E é isso que ele faz. Ele cria risco para os personagens. Então, ele cria empatia pelos personagens, depois ele cria risco para eles. E é isso que mantém as pessoas presas ao livro. É isso que faz com que você leia o livro inteiro enlouquecidamente. Essas são as características de um escritor habilidoso, que ele vai fazer com que você queira ler aquele livro muito, porque você gostou daquele personagem e você quer saber o que vai acontecer com ele, pro bem e pro mal. Game of Thrones é uma coisa que existe. Eu poderia falar muito, muito, muito a respeito dele. Eu acho que ele é um livro emérito sensacional, um expoente da fantasia moderna. Ele mostra que você não precisa ter muita magia para criar uma história de fantasia interessante. Que ele é uma história sem pirotecnia, sabe? Sem soltar fogos de artifício para que você fique impressionada. Ele tá tentando capturar na história. Existem defeitos? Esses livros existem, lógico. As cenas de ação mesmo, eu acho que são bem simplórias, desinteressantes. As cenas de guerra em geral, de lutas, elas são fracas, ou não é o forte do George Martin escrever esse tipo de coisa. Acho que o negócio de George Martin são mais os diálogos interessantes e a história, como ela se desenvolve. Apesar de que, às vezes eu não sei se ele é genial ou se ele não sabe para onde está indo. Eu gosto de acreditar no primeiro. Mas só o tempo pode dizer quando toda a série sair, né? É um livro que eu recomendo? Bom, se você não leu esse livro porque todo mundo já insistiu muito para você ler esse livro por causa da série, leia o livro. O livro é muito bom, ele é muito bem escrito. Não fique com preconceito por causa de qualquer coisa. Eu tenho um amigo que me disse que não leria o livro porque tinha um personagem principal que morria. É um motivo meio besta, né? Porque além de existirem vários personagens principais, tudo bem que eu entendo que aquele personagem principal era exatamente tipo de personagem que ele gostava. E ele sabia disso antes de começar a ler o livro. Mas mesmo assim, não se prenda por isso. Porque o livro ele vai introduzir ainda muito mais personagens, e eles são bem legais, muito mais pontos de vista. Então, é um livro que cresce. Ele cresce, cresce, cresce. Dá uma olhada no livro. Leia. Ele é um livro muito, muito, muito bem feito. Então é isso. Essa é a minha resenha de hoje. Se você gostou do vídeo, curte, se inscreve no canal. Eu sou Gustavo Domingues e bem-vindo ao Canavial.